sua mulher. Sucesso em desenho vira filme. Essa eu pago pra ver. Tá vendendo o quê? Tecnologia alienígena. Eu nunca vi nada do gênero, Ben. Coordenadas geográficas atuais. Vai, passa a aí. Conheço alguém que vai resolver isso. Agora querem dominar o mundo. Consegui! Ben 10, invasão alienígena. Eu espero por esse momento há muito tempo.